Olá pessoal, César Teles Viagem 1, esse é o nome do canal. Então meu povo, eu vou mostrar para vocês hoje, né, Itapipoca, um pouco aí da cidade de Itapipoca, né, e até o Poço Verde, né, mostrar aí o ponto turístico, né, que é o Poço Verde, que é uma maravilha. E é isso aí, acompanha o vídeo aí até o final, né, que vocês vão ver muita coisa legal, né. Começando aí da sede de Itapipoca até em meio da natureza, que é Poço Verde, né? Lugar muito conhecido aí de Itapipoca. Vamos lá, né? Vamos lá, confira aí que vai ser show. Agora pegando aqui a estrada aí, né, ao Poço Verde, rumo ao Poço Verde, e a gente tá indo, né, tá indo agora aqui, pegando aqui a BR, logo nós vamos estar lá. É pertinho, pessoal, aqui da sede pra lá é pertinho, você anda um pouco e logo tá lá. Na faixa aí eu não sei bem quantos quilômetros são, não. Mas eu vou chutar aqui na média de uns 3 quilômetros, eu acredito que seja. Aí, você que tem conhecimento aí do lugar, você vai aí nos comentários e fala aí, beleza? Eu tô só apenas chutando aqui, não recordo o quilômetro não, né? Aqui, né, pegando aqui a estrada já pra lá, então a gente entra aqui, ó, sai da BR e entra aqui nessa pista aqui, né, que vai pra lá, né, Poço Verde. Que maravilha que fizeram, né, fizeram essa pista aqui, essa estrada era muito ruim antigamente, né, ela era uma estrada carroçal, né, de barro. Muito ruim, muita pedra, muito buraco, era horrível. Mas tá aí. Fizeram essa benfeitoria, né? Os órgãos públicos aqui, né? A prefeitura fizeram aqui essa benfeitoria aqui, que ficou muito bom, né? Até melhora também a parte do turismo, né? As pessoas que vêm, tanto do local, né, da cidade, como também as pessoas de fora, para vir aqui, né? Um incentivo muito bom para vir conhecer aqui o Poço Verde, né? Então isso aí é uma maravilha. A gente parabeniza, né, essa pista aqui, ficou muito bom. Sempre onde tem acesso, né, os pontos turísticos, é muito bom, porque você vai com tranquilidade, né? Você vai com conforto, então é muito bom. Logo estamos chegando.
É isso aí. Chegando aqui, né? Poço Verde tá logo ali, ó. Tá logo aí do lado. Você vê, tá bem cheio o Poço Verde, né? Ele tá sangrando. Tá logo aí, ó, bastante água. E aqui é o povoado que tem, né? Aqui do Poço Verde, né? Pessoal que moram aqui. O Poço Verde aí tá crescendo. É um lugar muito legal, né? E bom também de morar. Devido aí à água, tem água abundante. A brisa bem diferenciada, né? Quem mora aqui na beirinha do Poço Verde. Maravilha. E aqui fica os balneários, né? Aqui tem os balneários começam aqui, né? Tô bem no começo. Aí tô indo lá no balneário antigo, né? O mais conhecido. Mas os balneários aqui tudo são um balneário legal, né? É, vê a escolha da pessoa, certo? Tem esses balneários aí, na média aí de uns 3 balneários, né? É, mais ou menos nessa faixa. Tá aqui o balneário aqui, balneário Beiju, né? Muito conhecido. E estamos indo lá, né? No primeiro lá. Logo, logo aqui tem a parede do açude. Então ficou uma maravilha. Essa área aqui, antigamente, ela passava um carro só, né? Eles largueceram mais e era muito arriscado. Ainda é, né? Andar com cuidado. Pois tá aí, pessoal. É uma maravilha, né? Olha uma grossa aí, ó. Assim, árvore. É maravilha, né? Maravilha. Então tá aí, fizeram esse calçadão aqui, né? Deu uma paradazinha, né, aqui pra mostrar. Tô em cima da parede aqui do açude, né? Lá tem o balneário lá, né, que nem eu falei, o Beiju. Tem outros balneários pra lá, né? E tá aí o Poço Verde, bastante lotado, né, de água. De água, pessoal. Tá cheio de água, né? E tá aqui, ó. Tá em cima da paredona. E você vê a natureza. É incrível, ó. Olha só a cor dessa água. Da água, desse mato. É coisa incrível, né? Olha só aqui como é lindo. Lindo de se ver. Ó, dando aqui um 360 graus, né? Pra você ver que maravilha, né? Um lado, que aqui fica a água, né? Que é o Poço Verde. E do outro, fica essa maravilha aqui, também de natureza, né? É um pulmão natural. Tô chegando aqui, né? No balneário principal, digamos assim, né? O mais antigo, que é esse aqui. Pra ver como que é, né? Já faz um tempo que eu não venho aqui. E aí eu tô vindo hoje pra poder conferir aí, dar uma olhadazinha. Hoje é sábado. Eu não vou olhar se ele funciona hoje, mas talvez não. Mas é domingo, né? Mas eu vou conferir aqui agora pra mostrar pra vocês aí, né? Pelo jeito aí não tem ninguém. Mas vamos lá conferir, né? Esse é o famoso balneário do Poço Verde. Conheço aqui faz muitos anos e vim muitas e muitas vezes aqui. Esse lugar tem história, viu? Tem história para muita gente aí. Aí, ó, Balneário Poço Verde. Teve muitas festas aqui, né? Eles fizeram muita festa aqui e ainda fazem, acho, de vez em quando, né? Vou ver aqui se tem acesso, né? Se ele tá funcionando. Vamos conferir agora. Já cheguei, né, aqui no balneário. Aí eu vou mostrar aí, né, o balneário aí pra vocês. E confira aí. Tá aí, ó, maravilha, né? Você vê a Itapoca, ela fica lá a sede, né? Tá lá as torres lá dos picos, né? E você vê que Itapipoca, ela é toda rodeada, ó, de serras, né? Muitas serras aqui. E a gente se depara aqui em meio, né, desse lugar. Legal, Poço Verde, né? Eu tinha falado, lugar que tem muita história aqui. Vim várias vezes pra cá.
quando na minha infância, né, também quando era criança, e você vê que maravilha, né? Isso aqui era lotado, pessoal, de gente. Via gente para cá de todo canto, né? Aqui às vezes, quando tinha jogo, chegava a vir de 30 ônibus para cá, de um lugar só, né? Olha aí, tem um cachorrinho dormindo ali, não tá nem aí, né? E tá aí, ó, Poço Verde cheio, né? Maravilha. E também aqui, ó, antigamente, tinha pessoas que vinha de fora e eles traziam, né, lancha para cá, né, jet ski, eles vinham para cá. E eu mesmo, quando era menino, eu fiz uns passeios aqui, né? Aliás, fiz um passeio de lancha aqui, foi muito bom. Pessoa, aquele tempo era mais humilde, mais legal, né? E aí vinha para cá e levava as pessoas para fazer o passeio aqui grátis, né? Não pagava nada. Muito bom. E venha conhecer, pessoal. Você que não conhece aí o Poço Verde, venha conhecer, que são vários balneários, né? Faixa de uns três aí, como eu tinha falado. Esse salãozinho aqui teve muita festa nele. Muito legal. Tem os quiosquezinhos, né? Para ficar aí com a família. Mostrando aqui mais um pouco. Pois é, aqui é o... Esse clube aqui, ele já teve bastante festa, né? Que é o clube aqui do Poço Verde. Teve muita animação nesse lugar, né? Então tá aqui, o clube já tá bem... Você vê aí, né? Num ponto de uma reforma boa. Mas aqui tem uma história grande, que é o querido Poço Verde, né? Então tá aí, pessoal. Mostrando aqui. Mostrando aqui uns 360 graus. Tô aqui no Sangrador, né? Tô aqui no Sangrador agora. Você vê que muita criação, né, de ovelhas para cá, muitos pássaros brancos, né? Eu chamo Gráucia. Eu não sei como é que vocês conhecem ela por aí, né? Aí vocês veem o sangrador, né? Ele tá sangrando, né? A água vem daqui, ó, né? E ele passa aqui por debaixo da ponte e vai lá, ó, tá realmente sangrando o Poço Verde. Você vê aí, ó, que maravilha, né? E a natureza reina aí nesse lugar. Eu vou até o sangrador, mais na parte de baixo, né? Que fica pra lá. Pra mostrar aí a vocês aí. Vamos até lá. Eu vim de lá, né? Aqui é o sangrador, que nem vocês veem aí a ponte, né? Do Poço Verde. E tá aí, ó. Tudo alagado aqui embaixo. E eu vou ali, entrar um pouquinho ali pra mostrar pra vocês a caída d'água, né? Ver onde está tendo a caída d'água lá. Que maravilha, né? A caída d'água fica aqui, né? As pessoas vêm, fazem um piqueniquezinho aqui debaixo, né? E a caída d'água fica logo ali. Vocês veem aí o sangrador, né? Que maravilha. Vou chegar um pouco mais próximo à caída d'água ali, tá vendo? Andando aqui, né, para mostrar sempre essa maravilha que a gente tem aqui, né? Poço Verde. A gente entra aqui uma parte no mato aqui, né, para ir até
a parte que o sangrador forma umas cachoeiras, muito legal, né? Muito bonito aqui. As cachoeiras, show, né? Maravilha de cachoeiras. Desci mais um pouco, né? E para mostrar essa outra caída d'água, que ela está continuando aqui. E aqui onde as pessoas acostumam a tomar banho, né? E também pescar, né? Pescam aqui e é um lazer, né? Maravilha. Então tá aí. Tô aqui na outra parte, né? O sangrador. Vou descer aqui um pouco para mostrar. Tem um pessoal tomando um banho ali. Vou mostrar aqui essa natureza incrível, né? Só aí. Correnteza. Dá um banho maravilhoso. Né? É isso aí, pessoal. Maravilha, né? Água aqui é limpinha, né? Pra você ver. Então é isso aí, pessoal, tô finalizando, né, o vídeo, tô ficando por aqui, nesse lugar incrível, maravilhoso, Itapipoca, Poço Verde, em meio dessa natureza incrível, né, maravilhosa, e peço a vocês aí que não foram inscritos no canal que se inscrevam, se você se inscreveu, peço que vocês ativem todo o sininho de notificações para que vocês venham ver todos os vídeos que tem por vir, e peço mais, deixa um like aí, pessoal, beleza, e mandar aí um alôzão aí pro colega aí, né, inscrito do canal, Nilson Azevedo, e também aí o Mapper, que é um cara super gente fina aí do canal também, né, que é inscrito, e Seu Luiz e Picareta, né, são dois primos aí, né, da Serra de Gameleira e Itapipoca, são inscritos do canal também, e um colega aí que é ARM Produtos, né, vende produtos naturais aí, e também é a nossa amiga Maria Villani, que sempre está ligada aí nos vídeos. Beleza? Forte abraço, minha amiga aí, Maria Villani. Muito obrigado sempre pela sua presença. E um forte abraço para todos vocês que visualizam esses vídeos maravilhosos que eu tento trazer para vocês. Beleza? Então, valeu. Até o próximo vídeo. Fica aí com as imagens. Valeu. Valeu, pessoal.